Olá, ele é inspirador, traz lições de vida e muitas emoções. Eu estou falando do programa mais gostosinho da televisão brasileira. Está no ar o Educação. Meu convidado de hoje é o poeta social e criador do projeto Pensadores Cariocas, Pedro Miranda. Bem-vindo, Pedro. Um prazer receber você aqui no Educação. Obrigado, querida. Prazer estar aqui também. Vamos falar de muitas coisas e eu tenho certeza que você tem muita história para contar. Começa me falando, você foi criado pela sua mãe e pela sua avó. Como é que foi essa criação? Como é que foi a sua infância? Ser criado por duas mulheres? Primeiramente, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui no programa, né? Poder me apresentar, me tornar presente. Eu fui criado pela minha mãe e pela minha avó aqui no bairro da Pavuna, na zona norte do Rio de Janeiro. Minha mãe foi professora de uma escola municipal aqui na Pavuna, uma escola de ensino infantil. Assim, minha mãe foi diretora também nessa escola durante, eu acho que quase 20 anos, assim, e ela veio a falecer em 2004, né? E ela recebeu na Pavuna o nome de uma escola municipal. O nome da escola era Casa da Criança Pavuna Canários. E ela, por ter um engajamento com a comunidade, com o bairro, com as pessoas, ela recebeu o nome numa escola, virou o Espaço de Desenvolvimento Infantil Professora Marisa Garcia Miranda. Tem até a tatuagem aqui com o nome da minha mãe. Ai, E deixa eu aí ver a ela tem como. tatuagem, mostra. Não sei se dá pra ver. Nossa! Então ela era uma professora assim espetacular, algo fora da curva, porque para É tão grande. Era. receber a sua homenagem depois do falecimento, imagino como foi para você. Como é que foi para você ver isso? A mulher que te criou sendo homenageada, recebendo essa homenagem tão importante, ser nome de uma escola. Foi bonito, foi assim, sabe? É claro que tinha um luto envolvido na época, assim, Sim. mas foi assim uma coisa de Te quase uma aliviou um pouco assim, fez afetou, um. sabe? Uma coisa de justiça, sabe? Porque eu vi os próprios moradores, sabe? Que ela foi professora do filho, sabe? Foi professora do sobrinho, conhecia, sabe? As pessoas, sabe? Do bairro da Pavuna, aqui dessa parte da Pavuna que a gente mora. Estavam lá, sabe? Não eram só os gestores, as pessoas ligadas à educação, eram os moradores que estavam lá, sabe? Assim, comemorando um pouco desse momento que era justo que acontecesse, sabe? Assim, aqui no bairro da Pavuna. Foi um carinho para você naquele momento de luto, um certo acolhimento? Foi sim, sabe? Foi bonito de ver, assim. Eu sou grato às pessoas que conseguiram isso lá por dentro, às diretoras, às pessoas que fizeram esse. Eu não sei qual foi o trâmite dentro da prefeitura, mas pessoas movimentaram por dentro isso, sabe? Conseguir essa homenagem, para mim foi muito bonito. E o que que você acha que a sua mãe assim tinha de diferente, de espetacular, de fantástico? O que que você observava em relação ao trabalho dela? Eu acho que tem uma coisa que minha mãe me ensinou, assim, com essa coisa da educação, que tem a ver com um lugar onde mora, sabe? Porque quando você, claro que todos os professores fazem, né, a maioria fazem bons trabalhos, mas quando você mora no bairro e você atende às vezes o teu vizinho, sabe? Você atende as pessoas que moram na sua rua, que você mora no seu bairro, moram perto de você. É uma outra relação que você gera social ali, sabe? Entre a mãe de um estudante, um pai de um estudante, o próprio estudante que você vê na rua, você vê fazendo outra coisa, você vê crescer, sabe? E ela faz uma coisa que fazia uma coisa que eu não faço, que é trabalhar com crianças, né? E eu trabalho com adolescentes, assim, não trabalho com crianças, né, de fato. Então ela via as pessoas crescer no bairro, sabe? Então ela dava aula para uma criança que 15 anos depois ela era mãe e ela dava aula para o filho daquela criança, sabe? Entendeu? Que ela, por gerações, Acabava ela sendo educava parte da pessoas. família mesmo, né? Sim, sabe, exatamente, das pessoas conhecerem minha mãe, onde ela mora, onde que a professora mora? A professora mora em tal casa, e as pessoas sabiam, sabe? E ela era muito querida pelos moradores, assim, sabe? Tanto que foi um motivo de orgulho pro bairro, assim, mais do que para mim, sabe?
Pessoas me consideram, eu nem sei quem são as pessoas, sabe? Foram alunos da minha mãe, que ficaram super felizes da minha mãe ter sido professora deles e receber essa homenagem, e que falam comigo e eu nem sei quem é, na verdade, assim, acontece às vezes. Que legado bacana. E para você, que lição ela deixou? Assim, algo que ela falava, enfim, alguma coisa que ela te ensinou. Quando você pensa na sua mãe, em alguma coisa que ela, que, de importante que ela te ensinou, o que é? Ai, eu acho que são os valores mais profundos mesmo, assim, alguma coisa do coração, sabe? Que de olhar nos olhos das pessoas, sabe? Eu percebi que talvez uma genética, uma herança que eu recebi dela, assim, nas minhas primeiras atividades com filosofia, deu, sabe, ter o peito de te colocar no meio de uma roda e olhar nos olhos de cada um e falar com os estudantes, sabe? Ter essa curiosidade, esse ímpeto de atravessar, sabe, esse espaço dentro de uma sala de aula, dentro de um auditório onde muitas pessoas ficam às vezes travadas, ficam envergonhadas, assim, eu tinha o ímpeto de colocar o peito no meio, olhar nos olhos de um por um, assim, sabe, e perguntar e querer saber quem era. Eu acho que esse lugar, assim, meio muito no princípio, sabe, da coisa, no olho, sabe, meio radical, assim, sabe, uma coisa na raiz, de você olhar um olho no Sei, outro e falar sei. com o outro, assim, olhando nos olhos, sabe, no sentido Que da poucas educação, isso pessoas faz toda a fazem, já me diferença, sabe. disseram isso, já me Faz disseram toda a isso. diferença, sabe? O coração ali que você te coloca para fora pelo teu olho e o outro, sabe? Olhar nos olhos de quem você tá trabalhando, isso é muito importante. Mas tinha também a sua avó ali na sua infância, junto com vocês. Qual foi a figura que mais te marcou? Foi a sua avó ou foi a sua mãe na infância? Quando eu digo marcou, eu quero dizer assim, que era um modelo para você, que você tinha mais proximidade, que você conversava mais. Não tem, assim, sabe? Quem mais me marcou, sabe? Foram as Era mulheres que me equilibrado. marcaram, assim, sabe? Então, eu também tinha tios, sabe? Meu pai também era um que eu fui casado com a minha mãe, mas, enfim, uma família. Mas, assim, não tem essa de quem mais me marcou, assim. Não tem uma Não existe. figura assim, a figura. Não. Entendi. Faz parte, né? E Tá tudo junto. vó gosta de ditados, né? Ditados ou de frases, enfim, já prontas. E tem alguma da sua avó que você carregue contigo até hoje? Ah, eu tenho que puxar a cabeça assim, sabe? Tem que puxar a cabeça assim, sabe? Tem que parar para pensar, sabe? Minha avó. Tipo Mas eu. conselho que ela te dava. A minha avó, ela tinha um jogo assim. Minha avó gostava de jogo, sabe? Então, minha avó era muito articulada com a mente, sabe? Então, minha avó era muito boa na palavra. A minha avó era muito boa, assim, tipo, com uma coisa que é. O meu trabalho é importante, que é uma ginga de palavras, sabe? A minha avó tinha muito isso, assim, sabe? Eu não lembro de nenhuma frase, assim, especificamente, Sim, mas a minha avó mas era muito dessa articulada. habilidade com as palavras. Sim. E eu percebo assim, eu começo sempre pela infância, geralmente eu começo pela infância, porque dá para entender como a pessoa se constrói, né? E aí você fala da comunicação, da questão da sua mãe, né? Da sinceridade, da verdade e da sua avó com a articulação das palavras, com uma ginga, que é o que você utiliza, a palavra que você utiliza, e aí dá para ir entendendo quem é o Pedro. Mas eu quero saber mais coisas. Quais foram os principais desafios da sua infância? Você teve assim algum desafio, de repente, não sei, um bullying, algo ou alguma matéria que para você era mais difícil? Não sei. Houve algum desafio assim grande que você teve que superar? Eu era, eu assim, tendo sido filho de uma professora, eu era um aluno pouco. Tinha pouco sucesso na escola, no currículo escolar, sabe? Eu tinha muita dificuldade de aprendizado, de concentração. A escola como um todo, esse modelo escolar como um todo, assim, sabe? Era difícil para mim, sabe? Minha mãe lutava para eu me ajudar a estudar e passar de ano na escola. Não era muito adequado ao modelo de educação que na minha infância, na minha adolescência. Uma imagem que eu tenho, assim, interessante, que para mim é uma memória boa, que eu não sei se você lembra, nos anos 90 teve um apagão, uma época que estava faltando luz no Rio de Janeiro, muitas vezes, sabe? Sim, sim, E aí sim. eu lembro que eu era aluno, assim, do ensino fundamental, e eu fiz um rap na escola, sabe, sobre o apagão.
E aí eu fui super elogiado, assim, sabe? Porque eu cantei no microfone, e aí todo mundo, Pedro fez um rap. E aí pra mim foi uma coisa que eu me senti inteligente, sabe? Quando eu era aquele aluno que não tinha muito engajamento com as notas e tudo mais, as professoras, Com todo aquele mundo. formato de escola. Aquele Exatamente, na formato hora de que eu tive escola não oportunidade de. funcionava para você. Quando eu tive a oportunidade de fazer um rap na escola, eu fiz um rap e todo mundo se amarrou, assim. Foi uma memória que eu tenho, assim, de nossa, a diretora me elogiou, sabe? Então, assim, uma Tem um coisa que. pedacinho do rap ainda na mente aí para Eu falar para lembro o começo gente? dele, que era assim: ah, esse, era assim, tipo, esse é o bonde do apagão, todo mundo acaba na escuridão. E aí eu ia com uma coisa da classe Ah, que social, assim, tipo, máximo! que o rico vai dar um jeito de ter a luz dele, né? O pobre vai ficar sem a luz, assim. Então eu não lembro todo, mas assim, eu lembro dessa frase do começo do rap. E isso foi muito marcante, assim. Eu lembro que eu fiquei feliz, assim, que eu me senti inteligente. Eu falei, nossa, a diretora da escola me elogiou, assim, porque eu fiz um rap. Como é Então, bom ter tipo. reconhecimento. Era a Com mesma certeza. escola em que a sua mãe dava aula? Não, a minha mãe dava aula. Eu estudei na escola que a minha mãe dava aula, mas era lá em ensino infantil, sabe? Lá é 3, 4, 5 anos, assim. Então, eu já devia ter uns 11 anos nessa época por aí, assim. Já estava indo outra escola. Entendi. Tinha aquele peso para você, não digo nem sua mãe colocar o peso, mas assim, de ser filho de professor. Poxa, é filho de uma professora e não está com desempenho legal. Pesava isso para você? Pesava. Eu acho que pesava mais para ela do que para mim, sabe? Porque ela queria muito que eu fosse aquele aluno exemplar, sabe? Aquele aluno que correspondesse a esse lugar, né? O filho de uma professora que era mais solteira, que tinha maior personalidade na educação, assim, sabe? Na pavuna, e eu ali queria fazer rap, sabe? Queria, não queria fazer a prova. Então ela se esforçava muito, assim, para eu me ensinar, me ajudar a estudar, sabe? Me botava de castigo também, às vezes, que eu não queria estudar. Aí tinha essa coisa, sabe? Então eu só fui entender o que era educação bem mais tarde, assim, na vida, sabe? E hoje a gente sabe que com rap você aprenderia todas as disciplinas. A partir do rap, você se sentiria Com certeza. empolgado a aprender todas as disciplinas. E aí Com você certeza. decide fazer educação física. Por quê? Isso aí foi assim, sabe? Influências, assim, tipo, da minha família, sendo sincero, assim, sabe? Uma preocupação com um certo ócio de um garoto de 17 anos. Enfim, houveram muitos preconceitos, assim, sabe? Nesse processo envolvido, e aí acabou que eu fui influenciado, não, vai fazer educação física e tal, meus tios. E aí acabou que eu fui fazer educação física. Mas eu hoje em dia tenho maior respeito pela educação física, sabe? Eu acho que tem super a ver com o meu Sim. trabalho, da filosofia e tudo mais, sabe? O corpo e a mente têm que estar juntos. Mas não era o meu trabalho, de fato, assim, sabe? Eu entrei como adolescente, sabe? Eu acho Você problemático um entrou tipo adolescente. assim, nessa coisa que ainda existe na sociedade das profissões que dão dinheiro e das profissões que não têm tanto valor. E aí, pelo que você está me dizendo, foi mais ou menos isso. Você fala, poxa, eu tenho maior respeito pela educação física, mas na época as pessoas que estavam ali, ao seu redor, achavam, ah, ele não se dá muito bem na escola, bota para fazer educação física. Foi mais ou menos isso. Exatamente, foi exatamente isso. Ah, ele não gosta muito de estudar, então vai fazer educação física. Sendo que na educação física estuda pra caramba, sabe? Tem muito estudo ali, sabe, na educação física. Coisas que eu nem conseguia, que não era pra mim também, sabe? E Sim. aí, enfim. E aí eu E aí comecei a você entrar na. Vai, perdão. fala, pode falar, por Não, eu favor. comecei nessa saída da educação física, foi uma certa crise, mas no sentido bom, sabe? Crise como oportunidade de mudança da vida, sabe? E aí eu Sim. decidi que eu. E aí essa crise, sabe? Essa dúvida, esse não saber, sabe? Com as minhas questões pessoais e tal. Isso foi me levando a descobrir a filosofia, sabe? Porque a filosofia é o ambiente onde a dúvida é bem recebida, sabe? Olha A que filosofia é o lindo. ambiente onde a gente pode ter dúvidas, onde você não precisa ter todas as respostas. Então, quando eu comecei a conhecer que existe um tipo de pensamento onde eu não preciso ter todas as respostas, onde as minhas dúvidas são bem recebidas, eu falei, nossa. E aí eu falo, enfim, não vou dar um salto muito grande, não, mas eu falo um pouco disso. Acabei de me formar agora, mestre em educação, né, pela UERJ, e eu falo um pouco disso, Parabéns, eu sabe? também. Um lugar da classificação que a gente se. No mundo, assim, sabe? Na filosofia, eu era um bom aluno, sabe?
Aí o que aconteceu? Quando eu saí da educação física e consegui começar a filosofia na UF, a Universidade Federal Fluminense, eu era um ótimo aluno, sabe? Eu tirava Porque nota você estava alta. fazendo o que você Eu gosta. lia os textos de Platão, Aristóteles, estudava um pouco de língua grega, sabe? Adorava aquilo. Nossa, Conversava que com ele, assim, não, eu máximo. aprendi duas palavras na língua grega, não sei muita coisa, não. Mas, assim, eu estudava, fiz Fala, matéria. quais palavras? Quais Não, palavras? não, Fiquei não, curiosa. não, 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 não. A própria palavra Tá filosofia vem do certo, grego, mas, mas. assim, é uma coisa que eu fazia com ímpeto, sabe? Eu, nossa, eu tirava nota de 8, 9, coisa que eu nunca vivi na vida, sabe? Então, assim. Deve ter sido a descoberta, o renascimento para você. Outro Pedro, assim, que é a filosofia que me colocou no mundo, sabe? Então, eu, tipo, nossa, eu posso, assim, posso tirar 9, assim? As pessoas vêm tirar dúvida comigo. Pô, Pedro, o que você acha que vai cair na prova, não sei o quê? Eu, tipo, nossa. O mundo mudou, né? O mundo mudou, assim. Sim. Mas eu quero te fazer ainda duas perguntas sobre a faculdade de educação física. O Sim. que de mais importante você acha que você aprendeu na faculdade de educação física? Porque a gente sempre aprende, por mais que você tivesse ali meio deslocado, né, sem entender muito bem para onde ia e tava ali, o que que eu estou fazendo aqui? Te deixou algum legado, algo importante assim que você traz para a tua vida e usa em alguns momentos? Sim, eu com o meu trabalho atualmente, eu faço alguns exercícios que eu gosto da coisa do lúdico, né? Então, as brincadeiras, o corpo, eu acho muito que o corpo tem muito a ver, a educação física tem muito a ver com a filosofia. Quem dera se eu pudesse resgatar um trabalho que juntasse as duas, sabe? Tem aquela frase, né? O corpo, mente sã e corpo são, sabe? Então, os meus alunos, no meu projeto, eles pedem às vezes de brincadeira, pô, tio, a gente não quer ficar só sentado, não, sabe? A gente quer correr também. A gente quer, sabe, se mexer o corpo, sabe? E Máximo, aí, não quer só o máximo. pensamento, sabe? Então, eu acho que tem essa coisa do lúdico, sabe? Que a filosofia me trouxe, a educação física me trouxe, a possibilidade do corpo, pensar com o corpo, sabe? Pensar com o corpo, sabe? Eu não era muito assim da coisa da competição, do esporte, nem da Se musculação, apropriar do do mundo. corpo, né? A gente vê isso na dança. Eu faço dança e certos movimentos, eu falo assim: caramba, dá para fazer aqui, dá para fazer ali, dá para mexer a costela para o lado assim e do outro lado tá assado. Isso é muito legal, consciência corporal. E dentro disso, enfim, eu acredito que a filosofia tenha vindo numa das disciplinas da faculdade de educação física. Foi assim que você conheceu a filosofia? Assim que eu conheci alguma parte do filosofar, né? Era uma matéria que o nome era Bases Antropofilosóficas da Educação Física. E eu gostava muito da matéria, mas também eu não tirava nota muito alta nela, não, sabe? Até na educação física, até nessa matéria eu tinha dificuldade na época. Mas eu lembro de uma fala do professor para mim, que ele falava, para mim não, para a turma, que ele falou assim: eu entrei adolescente, né, com 17 anos. E ele falava assim: gente, vocês têm que ter noção que vocês, para os próximos 40 anos da vida de vocês, vocês vão estar fazendo isso. Vocês têm que saber o que vocês estão fazendo, sabe? Porque vocês vão Perfeito. estar fazendo isso para os próximos 40 anos. Vocês querem fazer isso nos próximos 40 anos da vida de vocês? Já pararam para pensar sobre isso? E aí Nossa, é ele me tão colocou essa. cedo, né, Pedro? 17 Eu acho anos que para eu, assim, 17 decidir. anos, entrando na universidade, tem gente que se dá bem, sabe? Ok, eu era muito imaturo para escolher o que eu queria fazer para os próximos 40 anos. Eu não sabia, sabe? E acho que uma lição que você deixa aqui é a de ter coragem. Porque às vezes as pessoas ficam assim, ah, mas eu fiz tal faculdade, parei, fui fazer outra, agora eu não estou gostando, o que que eu faço da minha vida? Mas a gente é tão novo para escolher o que quer o resto da vida. E outra, a gente pode mudar ao longo do caminho também. Você pode se formar, trabalhar naquela profissão um tempo, e no meio do caminho você mudar, porque a gente está aqui para evoluir. E a gente muda mesmo. Imagina você nascer de um jeito e morrer do mesmo jeito. Não vejo sentido nisso. Eu, pelo menos, não vejo sentido nisso. Teve alguma reação da sua família? Você estava em que período para começar? Exatamente. Tava no quarto período. Tava no quarto período e teve, assim, sabe? Uma desconfiança, sabe? Assim, tipo assim, nossa, Pedro vai fazer. Largou agora, faltando 2 anos para ele acabar, sabe? A educação física, tá quase. Né, um ano e pouco ele acaba, não sei o quê, e aí. Eu não saí da faculdade falando, ó, vou fazer filosofia, mudei, sabe? Eu saí falando, não quero pra mim.
Tá, mas você vai fazer o quê? Eu falava, não sei. Não sei ainda, sabe? Não sei o que eu vou fazer. Então eu fui. Depois eu entrei no cursinho e tal, aí nesses testes vocacionais eu descobri que eu queria fazer filosofia. E vocacional, não. No teste vocacional eu não descobri nada, não vinha nada pra mim. E nesse nada eu falei, cara, eu acho que filosofia tá me chamando aqui, sabe? Porque eu tô conseguindo. Sabe, é um Com lugar onde a certeza. dúvida pode permanecer, sabe? As pessoas que não têm dúvida, eu estava cheio de dúvida. E aí a filosofia acolhe as pessoas que são cheias de dúvida. Isso é bom na filosofia, sabe? Talvez a que Quer dizer, mais ela te acolha as dúvidas é a provoca, filosofia. quer dizer, ela te provocou na universidade, né, quando você fazia faculdade de educação física, e depois ela te acolheu no sentido de, poxa, aqui sim eu me encaixo, porque eu sou um cara contestador, eu tenho dúvidas, eu quero saber das coisas. Que história bacana e que Foi isso força você mesmo. deve ter tido, porque realmente nenhum pai, nenhuma mãe que eu saiba, assim, bate palma. Ai, que bom que você estudou 2 anos e agora você está mudando de faculdade. Que maravilha, acho isso ótimo. Eu acho que não, eu acho que os pais querem que, esperam que você tome uma decisão já certa, né, para o resto da tua vida. Não por maldade, mas porque eles. Que tem essa pressão da sociedade, não vamos perder tempo, principalmente na sociedade em que vivemos. Não vamos perder tempo, tem que ser tudo rápido, tem que ser para ontem. E aí, de repente, você faz 2 anos de faculdade e fala: olha, Não é para mim. parei. E eu até achava que você tinha parado já sabendo que queria fazer filosofia, ou seja, você parou na dúvida. E foi a Exatamente. dúvida que te levou para onde você queria. Isso é muito bacana, Pedro. Parabéns pela sua coragem. Esse posicionamento é muito importante. Eu acho que quando a gente se posiciona, às vezes a gente tem tanto medo de se posicionar, né, de falar o que a gente pensa, de falar, olha, não é legal. E eu acho que esse medo é um medo que colocaram na gente, porque quando a gente se posiciona, tudo flui, a nossa vida flui. As pessoas que têm que estar do nosso lado permanecem, né? Alguns conflitos ocorrem e é legal porque eles são solucionados, porque há o diálogo. Então, eu acho essa coisa de se posicionar, esse movimento de se posicionar, muito, muito bacana, muito, que traz muitos frutos, mas de uma coragem muito grande você virar, de repente, para sua mãe e falar: olha, estou parando por aqui. Eu queria te perguntar, você gosta muito da comunicação e do ambiente escolar? Já dá para entender pelo que você falou, por quê, o motivo disso. Então, não vai ser essa a minha pergunta. Vai ser como começou esse processo para você? No processo de trabalhar com filosofia na escola? De usar a comunicação, de estar no ambiente escolar, trabalhar filosofia. Como é que isso Sim. É, começou? aqui na Pavuna, no bairro que eu moro, tem um espaço cultural importante que é a Arena Carioca Juvelina Pérola Negra. Ela ficou localizada entre três escolas municipais, três escolas públicas que ficam em volta da arena. Uma delas foi a que eu estudei quando eu era criança, depois que eu saí da escola da minha mãe, eu fui para lá. E outras duas de ensino fundamental 2, assim. E aí, na arena, eu comecei a participar de projetos através da arena que faziam essa mediação entre a arena juvenil e as escolas que ficam em volta, sabe? Eu participei de um projeto chamado Oficina da Palavra, uma ONG que realizou e eu. Lá tive meu primeiro contato, assim, né? Era estudante de filosofia, foi em 2012 isso. E eu foi ali que eu entendi, sabe, essa coisa do colocar o peito no meio da roda e olhar nos olhos dos estudantes, perguntar o que que você pensa, como é que é o mundo, né? Não sei o que, ter diálogos. Uau. E aí lá eu comecei, sabe? Mas, assim, isso foi um início muito pequeno ainda. Quando eu me formei em filosofia, aí eu fui, comecei na UF em 2014, eu fui para a UFRJ, fiz uma transferência externa, me formei na UFRJ, no IFIX, Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ, e aí, fica aí perto da Alerj, aí no centro da cidade. E aí eu, em 2017, me formei em filosofia, em 2016 para 2017. Em 2017, eu iniciei um projeto chamado Turma Juvelina, que tirava uma turma de aceleração, que são os estudantes que são os mais repetentes, os que não mais trabalham na Sim, escola, sim. levava eles para dentro da Arena Juvelina e criei um programa de educação e cultura lá dentro, sabe? No sentido que
foi um projeto inicial, sabe? A gente tinha muito pouco recurso, sabe? Assim, uma dificuldade, quase que um trabalho voluntário, assim, mas também sendo um investimento, né? Eu sabia que eu estava fazendo, né? Nesse momento. E eu consegui reunir a turma na arena, chamava convidados que vinham voluntariamente também fazer oficinas com os estudantes, trazer pessoas para fazer oficinas de filosofia africana, filosofia indígena. Que Chamava máximo! pessoas para fazer oficina de rap com eles. Eu também sou poeta, fazia oficinas de poesia. Chamava escritores da Zona Norte, cineastas da Zona Norte, fazendo toda essa rede de pessoas que eu conheço. Levava para a arena para fazer, para pegar uma turma e bater um papo, trocar uma ideia. Eu me vesti de Sócrates, fiz uma oficina que foi inesquecível, que foi chamada Sócrates Vai na Pavuna. E aí eu Ai, assisti que uma oficina sobre lindo! Sócrates. E aí, eu me vesti de Sócrates no banheiro lá, botei uma roupa que totalmente não profissional, assim, uma espuma para fazer de barba, um pano que eu joguei em cima. E aí, entrava na sala vestido de Sócrates, assim, sabe, o filósofo. Aí, conversando com os Ai, que estudantes. delícia, adoro Sócrates. E aí, isso foi em 2017. E aí, em 2018, eu percebi que eu estava, de alguma forma, em 2017, eu retirava os estudantes da escola e levava eles para dentro da arena cultural, para participar de um programa de filosofia extracurricular, né, no ensino fundamental, estudantes de 13, 14, 15 anos de idade. Mas eu percebi que existe todo um processo que fala, filosofia não tem que estar na escola, filosofia tem que estar na escola, um debate sobre isso. E eu percebi que eu estava, de alguma forma, tirando os estudantes da escola para poder ter um programa de filosofia. Quando eu deveria estar indo para a escola fazer esse programa dentro das escolas, sabe? E aí, em 2018, esse projeto, que é o Turma Jovelina, ele virou um projeto chamado Pensadores da Pavuna, que a gente fez um circuito de quatro escolas da Pavuna, fazendo três oficinas em cada uma dessas escolas. E no final, a gente fez um festival, que foi o primeiro festival filosófico Pensadores da Pavuna, que a gente juntou os estudantes dessas quatro escolas na Arena Jovelina Pérola Negra. Teve umas questões, assim, que não foi uma dificuldade para a gente, mas a gente sofreu uns preconceitos de. Porque duas dessas escolas ficam em favelas, uma é o Complexo da Pedreira, outra é o Complexo do Chapadão, sabe? Que tem uma questão de território, que o tráfico não permite que, enfim, que essas pessoas sejam, né, se conheçam e tal, uma fronteira invisível que as favelas do Rio de Janeiro muitas das vezes sofrem, né? E a gente, muito empolgado assim, a gente atravessou essa fronteira Conseguiram invisível romper essa barreira. e conseguimos juntar os estudantes no mesmo festival, sabe? E aí foi muito legal, assim, porque tipo, todo mundo, vai ter briga, vai ter aquilo, não teve nada, teve troca, teve amizade, teve paquera, galera adolescente, mas não teve nem nenhuma política de confusão, assim, foi um festival maneiríssimo que a gente conseguiu realizar, sabe? E fechamos 2018. E aí, em 2019, eu iniciei, eu queria expandir, sabe, esse projeto. Consegui editais, consegui. Eu também esqueci de falar. A gente começou a filmar também esse projeto em 2018, sabe? Eu tenho um parceiro que é o Flávio Moraes, um cineasta, que a gente começou a filmar com uma equipe também, de E pessoas era colaboradas. trabalho voluntário, todo esse trabalho voluntário, você conseguiu algum apoio? A gente conseguiu, assim, não vou falar salário, nem remuneração justa. A gente conseguiu alguns pagamentos simbólicos, assim, para as pessoas indo ali através de uma vaquinha online que a gente fez, sabe? Até então. Doações. Doações, doações. E aí a gente captou muitas imagens, sabe, em 2018 e em 2019, para fazer um documentário que ainda vai ter o lançamento ainda, sabe? Mas já tem algumas promos Mas dele que já tá antes pronto. da gente continuar, me diz uma coisa, como é que é isso para você? Se pegar um adolescente, né, que você falou que trabalha com adolescentes, trazer para ele um universo de questionamentos, de provocações, receber, e eu vou daqui a pouco te perguntar quais foram os resultados dessas provocações que mais te marcaram. Então você já vai pensando aí, eu sei que tem isso, porque eu dei aula há muitos anos. Mas como é que foi para você? O que que te acrescentou como ser humano perceber? Não posso chamar, eu não acho que seja evolução a palavra certa, mas o crescimento desses seres, né, que muitas vezes, eu lembro que às vezes eu dava aula com música. E tinha uma música da Adriana Calcanhoto que falava Na Cinza das Horas. E eu provoquei a minha turma
a pensar a respeito disso, o que que ela estava querendo dizer com isso. E a gente pega e a gente percebe que não é um trabalho fácil, sabe? É um trabalho de uma expansão mental, né? De um portal que se abre, de algo que se expande para o crescimento, que não é assim de uma hora para outra. Você vai lá, provoca e o resultado foi belíssimo. Não existe isso. Então é um trabalho realmente ali de formiguinha, dia a dia. Como é que foi para você isso? É como você falou, sabe? Foi uma coisa de muito crescimento mesmo, sabe? Porque dentro da nossa proposta, essa nossa abordagem, a gente inverte o lugar que a educação formal impõe, né? Que é o professor que fala, o aluno escuta. Dentro da experiência do projeto, a gente trabalha a filosofia como escuta. Então, como você falou, a gente provoca e os estudantes são os detentores do conhecimento. Os pensadores cariocas, os estudantes são os pensadores. E eles estão pensando, sabe? Então a gente provoca as questões e eles falam. E assim, sabe, o que eu pude perceber, porque tem muito um recorte do território que eu estava trabalhando, sabe? É escolas que já sofrem bastante com a violência no entorno, sabe? Os estudantes da favela, da periferia, sabe? Que gente negros, estudantes que sofrem bastante esse lado da violência e como que existe uma tática de superação deles, assim, dos problemas que são graves que eles enfrentam, sabe? São problemas graves. Perfeito. Imaginei que você fosse dizer E isso. eles assim, sabe, conseguindo, sabe aquela coisa que eu falei da minha avó que dribla com a palavra, que era uma nordestina, que enfim, que também sofreu e teve que superar esse drible, eles estão dando, uma galera de 13 anos está dando agora, sabe, para poder Você ir está para a fazendo as escola pessoas pensarem. e para voltar para a escola, sabe? E Autonomia. aí exatamente, eles saem do lugar da escuta, eles escutando. Então, no primeiro momento, tem uma certa trava de tipo, ué, a gente quer falar? É, vocês que vão falar. Ué, perguntas super adultas, assim, sabe? Sociológicas, filosóficas. É você que vai responder. Eu não sei a resposta, não. Eu não vou dar a resposta, não. Nem sei. Nem sei como é que eu Claro. respondo. E aí ele vai lá e eles, bom, é muito bom, porque eu percebo que existe um movimento assim, tipo, a primeira timidez, a primeira coisa é a timidez. Sim. Eles Medo não não estão é silêncio. acostumados, não estão Exatamente, são acostumados. 10 anos de educação só escutando. Quanto menos o aluno falar na educação formal, melhor, sabe? Quanto menos ele falar, melhor. Ele tem que copiar, ele tem que escutar e reproduzir. A gente não tem nada disso. Então a gente tem uma coisa nova. E aí quando eu percebo que eu, querendo ou não, eu sou um lugar de autoridade ali. É um lugar que eu, mesmo sendo um mediador com essa proposta, sou uma pessoa diferente, estou ali. E aí eu percebo que a tática que eu fui descobrindo é quando discorda do outro, sabe? Quando um dá uma respostinha pequenininha, eu falo, mas calma aí, você concorda com isso que o teu colega falou? Aí ele discorda do colega, sabe? Aí parece que é uma fogueira que acende, que você vai na faísca ali. Sei. Aí Fogueira quando eles discordam um do linda. outro, todo mundo, não, não, calma aí, não, não, não. Aí cada um quer a sua opinião também, sabe? Aí começa, aí a fogueira acendeu, aí o trabalho é o contrário, então calma aí, um vai falar de cada vez, um fala de cada vez, aí todo mundo quer falar, aí todo mundo começa, aí debate. Aí algumas dinâmicas de grupo também que a gente faz, eu gosto muito de dinâmicas de grupo, sabe? Gosto muito de mesclar com a tecnologia, sabe? Eu acho que a tecnologia é algo que é importante, que é não como um fim, mas como um meio, né? Como algo que pode Como é que você servir, botar um faz em relação à tecnologia? Dá um exemplo para projetor, gente. vídeo pequeno que eu pesquiso muito, vídeo na internet, vídeo lúdico, episódio de desenho animado, clipe de rap, clipe de funk. Onde o estudante se identifica, sabe, vídeos de 7 minutos, 10 minutos. Vamos ver esse vídeo aqui, vamos debater depois o que está acontecendo. Leva um vídeo assim, e aí eles clipe, a galera gosta também, é muito bom, sabe, levar um clipe sobre. Porque eu quero trabalhar o racismo. Outro dia eu levei o clipe do Negro Drama, sabe, para a gente fazer um debate em cima disso, sabe. Já fiz atividade com funk também, sabe, levar o funk para poder levantar. Tem vários tipos de funk, né, leva um funk mais de consciência, mais de questionamento para poder servir de dispositivo pedagógico para poder levantar um debate, sabe? Então eu gosto muito Que disso. E também a máximo. tecnologia, a coisa mais ousada que eu fiz foi levar agora, emprestada com um amigo meu, eu tenho até que agradecer ao Jean, emprestou uma Alexa. Que aí eu fiz uma oficina com a Alexa na sala de aula. Tem Como muitos é que foi essa alunos abordagem? Como foi essa fazendo. Cada um abordagem? fazia uma pergunta para a Alexa, ganhava um chocolate. E aí, faziam as perguntas para a Alexa e podia depois debater aquilo que a Alexa respondeu.
Não era para perguntar para Alexa e cruzar os braços. Não, é para questionar a Alexa. Nem Claro. tudo que a Alexa fala, a gente é obrigado a concordar. E aí a galera, eu percebia muitas coisas, sabe? Essa eu percebo muito marcante, porque eu percebia assim, a tecnologia tem várias faces, né? E aí uma pessoa perguntou assim, sabe? Uma das faces não tão boas, entre aspas, da tecnologia, uma pergunta muito boa que um estudante fez para Alexa. Aí ele perguntou: por que que a gente tem que vir para a escola se existe Google? Isso eu tô falando Boa. em 2022, pós-pandemia. Boa, Ele perguntou isso: por boa, boa. que a gente tem que vir para a escola se existe o Google? Sabe, uma pergunta que assim, vamos acolher essa pergunta, sabe? O garoto Sim, estudou no sim, Zoom, ele sim. tem o Google em casa, ele sabe olhar o Google, Aham. tem todas as respostas que ele procura no Google, sabe? E a escola tá sob Então, um qual é o risco, né? papel da escola diante disso? O papel da escola Né? Aí se muda. questiona, o que a escola pode ensinar que o Google não pode ensinar, sabe? Vamos procurar essa resposta Sim, profundamente, sabe? sim. O Às que a vezes a gente escola pode ensinar que tem o Google que não memorizar, coisa que eu pode? odiava. Eu gostava de entender a matéria. Sim. Agora, essa coisa de, sabe, memorizar aqui, não sei que, Copiar. fórmulas, não sei o quê, eu sempre detestei. E hoje a gente tem o Google, com muitas informações para isso. Para que eu preciso saber a data exata? Claro, algumas datas você tem que saber por uma questão, né? Enfim, de fazer parte da sua história, né? Da sua vida, da história do seu país, né? Da história mundial. Ter mais ou menos uma noção em que época as coisas ocorreram para, enfim, compreender como elas se desenvolveram. Mas certas coisas da escola. Então, achei a pergunta linda, porque era exatamente esse gancho que eu queria pegar com você, porque muitas vezes muitas vezes não. Quando a gente tem uma escola em que é só colocar a informação no aluno, que ele não participa e tal, é uma escola que já era descolada da realidade antes do avanço da tecnologia, né, digital, e que agora está super descolada do avanço da tecnologia digital. E aí me parece que muitas vezes a educação é como se a gente estivesse ali produzindo robôs. Né, produzindo robôs, uma coisa industrializada. Quando você traz a filosofia, aí você traz a humanização, aí você traz o questionamento, você traz a crítica, você traz a expressão da pessoa, né, a subjetividade. E por isso eu acho assim, parabéns pelo trabalho. A gente ainda não acabou a entrevista, não, mas eu já estou te dando parabéns, porque Obrigado. é lindo mesmo. Como é que você. Ah, uma dúvida que ficou. Você falou em trabalhar o corpo e filosofia. Quero um exemplo disso. É legal para professores que estão assistindo, para todo mundo é bacana. A gente fez uma experiência nesse ano de 2022 também. A gente trouxe uma colaboradora, que é a Larissa Baratti, uma psicóloga que trabalha psicologia corporal, né? E aí eu coloquei ela para dinamizar o grupo, e aí experiências de autotoque. Uhum. Autotoque. Toque no seu próprio rosto. O que que você sente tocando no seu próprio rosto? Toque no seu próprio braço. Toque no seu pescoço. A galera não gostava de tocar no pescoço, assim, sabe? Traumas das pessoas. Aí, deitado Que no chão, todo loucura, não mundo na gostavam de quadra. tocar o próprio pescoço? Não gostavam. Muitos reclamaram que sentem meio que traumas, assim, alguns têm traumas disso. Assim. Na experiência que eu fiz com a turma, alguns não Sim. relataram não gostar de tocar no próprio pescoço dessa forma, sabe? É, Sim. deitado no chão, assim, sabe? É uma coisa usada, sabe? Que parece que pra gente que é adulto já não é tão pouco. Imagina com adolescente da periferia, tudo que tem menos contato com outras realidades. Vamos aqui expirar, colocar para fora o que a gente quer expirar, sabe? Vamos sentir a respiração. Todo mundo deitado num tapete no chão da quadra. Vamos expirar. E quando coloca para fora o que você quer colocar para fora, sabe? Agora vamos inspirar, pensando o que que você quer colocar para dentro de você, sabe? E aí nisso, sabe? A galera é uma atividade forte dentro dessa questão da Muito, psicologia, da muito, filosofia do corpo. muito. De introspecção, quando você fala no toque do corpo, de acolhimento de você, de se reconhecer, e essa questão do inspire e expira, o que eu quero trazer para mim e o que eu posso trazer? Quer dizer, é um processo também de amadurecimento que você está proporcionando para esses adolescentes. Deixa eu te contar uma coisa que você vai gostar. Aí nessa experiência, aí ela foi lá e levantou e falou para todo mundo começar a andar. Gente, vou andar livremente na quadra. Vou andar agora, se mexendo, botou uma música de fundo, só um instrumental.
aí todo mundo andando na quadra. Aí a gente reparou que todo mundo andava em fila. Que de alguma forma todo mundo começou a fazer um trenzinho, tava legal, todo mundo no trenzinho, que era livre. E todo mundo continuou na Caraca. fila, um atrás do outro. Um atrás do outro, andando atrás do outro. Aí a quadra tem aquelas linhas, aquela linha do futebol, do vôlei, aquelas linhas que tem na quadra da escola, que tá no chão. Todo mundo andando em cima da linha, sabe? Todo mundo andando em cima. E a É a gente, padronização do pensamento mesmo. Não espalha, precisa de gente, sai, correntes, gente, as correntes são sai daí, sai daí, Luiz. invisíveis. E assim, sabe, teve que pedir, gente, igual, espalha, larga a linha. Cada um anda do seu jeito agora. Aí a galera vai entender sai da linha, anda livremente, só anda. Aí anda devagar. Todo mundo anda devagar. A dificuldade de andar devagar. Anda devagar, gente, ó, bem devagarzinho, vai. Só um pouquinho, bem devagarzinho, bem devagarzinho. Agora, aí muita dificuldade. Alunos falavam, cara, não consigo andar devagar. Não consigo andar devagar. Sabe, o que mostra que tem uma É um temporalidade no processo. mundo que acontece em todos nós, sabe? Uma coisa de tempo, uma coisa de Vai ansiedade. impregnando. É o que eu É falei, são as difícil andar correntes devagar. invisíveis. Tá lá e é difícil. Não, não, o cara falou, não consigo andar devagar. Não consigo andar devagar. Alguns conseguiam, a maioria conseguia. Alguns já estavam que não conseguiam, sabe? Agora anda rápido. Agora mexe só o cotovelo. E depois a gente mexe só o cotovelo, mexe só o pescoço, sabe? E aí depois os relatos, sabe? O que você sentiu quando você aconteceu isso? Fala, aí pega um objeto que ela levou, que era tipo aquela de ficar fazendo barulho, uma taça tibetana. Ela levou uma taça tibetana que faz um barulho bem Sei, lento, sei, sei. É para tipo poder. uma cubazinha assim com, né? Sim. Aí faz aquele barulho bem lento, aí agora cada um segura a taça, vai ser como um bastão da fala. Aí você fala, o que você sentiu? Qual foi a parte que mais tocou, sabe? Aí vem os relatos, sabe? O pessoal se abre, aí um concorda, outro discorda, sabe? Aí gera aquela. E aí tem um conceito que a gente gosta muito, que é a pluriversalidade no ensino, né? Que quer dizer? Que a gente não é um ensino universal. O ensino universal é aquele que tem. A escola tem um uniforme, né? Quer dizer o quê? Que tem que estar ligado ao universal, uma forma, ou seja, todo mundo tem que sair de uma experiência com o mesmo conhecimento. É um conhecimento para todos, sabe? Quando a gente tenta fazer o universal, uma pessoa pode discordar da outra, sabe? E tá tudo bem, vai sair de lá, cada um vai sair com seu conhecimento absorvido por uma direção, sabe? Um vai estar pensando, pô, preciso fazer tal coisa, outro preciso fazer tal. Tá entendendo? Então, gera Sim. Sim. uma coisa de. Não é um único conhecimento que a gente está trabalhando, fazendo uma experiência dessa, sabe? Cada um vai ser tocado do seu jeito, no seu lugar, sabe? Na sua subjetividade, como você falou, no seu corpo, sabe? Tem corpo que precisa aprender a andar devagar, sabe? Tem corpo que é bom dar uma acelerada. Tem corpo que tem que ver, Perfeito. olhar mais para os lados, sabe? Então, assim, cada um tem a sua demanda, sabe? Para a vida. Como é que as pessoas se expressam, sabe? Tem gente que tem dificuldade de ficar deitado no chão, respira. Tem dificuldade, sabe? Talvez eu, se eu fosse. Uma pergunta que eu me faço é assim: o que que aconteceria se fosse eu, um garoto de 15 anos, na escola, e aparecesse alguém para fazer o Pensadores Cariocas comigo, sabe? Nossa Senhora, não quero nem pensar, não Eu quero acho nem que, assim, sabe, pensar. Ia eu ser gostaria muito de fazer a parte social, tudo. política, questionamento social. Mas agora, se você for falar de mim mesmo, mas e você? Quem é você mesmo? O que você tem? Eu acho que eu ia ficar muito travado, eu ia ter muita dificuldade, assim, de falar de mim mesmo, sabe? E ia ser Entendo. muito importante para você, mas que bom que você conseguiu encontrar esse caminho, porque Sim. é via de mão dupla. Por isso Sim. que eu quero te fazer uma pergunta e na sequência outra que tem tudo a ver. Eu queria que você me desse alguns exemplos. Aí não precisa citar nome, idade, ano, escola, nada disso. Mas assim, de alunos, né? Até é errado esse termo alunos, porque é sem luz, de estudantes que marcaram muito você pela transformação que eles tiveram depois que o seu trabalho foi iniciado. Sabe, assim, eu vou falar que eu potencializei alguns estudantes que já estavam com seus processos de protagonismo, de autonomia, sabe? Posso até falar o nome, assim, essa eu confio, que já tem até live com ela, que é a Cristal Lima, tá em algumas lives com a gente, moradora do Complexo da Pedreira, uma adolescente, agora deve estar no ensino médio, uma cantora, sabe? Uma pessoa que, assim, ó, vocês que estão aí trabalhando com mídia, pesca ela, porque é importante também, sabe? Uma adolescente do Complexo da Pedreira, que é uma cantora, sabe? Uma Ah, artista eu quero com. que você me passe depois o contato, quero O conversar com potencial, ela. sabe, assim, ela fez uma música para a estudante Maria Eduarda,
quando a Maria Eduarda faleceu, sabe, né, na escola, que era a amiga dela, colega dela da turma de basquete, sabe? Não era da mesma classe, mas foi da mesma escola que ela, então ela fez uma música em cima disso, além de várias outras músicas, sabe? Uma menina que, sabe, tem todo o ímpeto de questionar, de olhar o mundo, mas também tá aqui, né? Tá na ponta da Zona Norte, dentro de uma favela, sabe? Então tem pouquíssima visibilidade, sabe? Tem, enfim, estudantes que contam, agora não mencionando nomes, mas, assim, algumas histórias pesadas, assim, nem se vale a pena contar aqui, sabe? Coisa que adulto tá tomando, tá pedindo um psiquiatra e o estudante tá enfrentando, assim, sabe? É problemas de adulto fortes, assim, sabe? Que a gente escuta. E tem toda uma galera, Estudante assim, que a já gente... com problemas de depressão, de ansiedade, psiquiátricos, e que Sim. conseguiram, por Já há meio um do tempo. seu trabalho, ter um alívio em relação a isso. Consegue desabafar, sabe? Eu não digo problemas psiquiátricos, assim, não, problemas sociais, sabe? Eu vejo como problemas sociais, Sociais. problemas familiares que o adulto não, às vezes não aguenta. Violência, que eu sei que Violência, onde o violência Estado. Não é familiar. que a violência não ocorra, como eles costumam chamar, pelo menos costumavam chamar, no asfalto. Não é isso. Mas é que a falta da presença do Estado acaba realmente tornando as coisas mais livres e os agressores e abusadores mais livres em seus territórios. É isso que a Com gente vê. certeza, exatamente, exatamente, sabe? E aí é outra lei que domina lá dentro, né? Então, assim, é difícil fazer uma denúncia. A gente tem uma dificuldade, que eu vou falar, não, para não falar só da parte boa, assim, sabe? Eu vou fazer uma autocrítica. A gente tem uma dificuldade que é o quê? O projeto Pensadores Cariocas, que é um projeto que insere filosofia de maneira extracurricular nas escolas, a gente quer trabalhar a questão coletiva, sabe? A gente não quer estar ali para trabalhar a questão individual, sabe? Assim, de cada um, Sim, sabe? sim, sim. A gente não tem bagagem para trabalhar a questão individual de cada estudante ali dentro, sabe? Sim, Cada um tem vocês não sua são história. psicólogos. A parte da questão coletiva, cada um que leve para si a questão, o seu individual, aquilo que refletiu no coletivo e enfim. Mas a dificuldade está assim, sabe? Que vem de baixo para cima. E o estudante, ele acaba que quando ele sente liberdade de expressar, ele expressa, sabe? Então, ele fala de coisas assim, uma roda que eu fico, gente, sabe? Já tive casos É, assim de... eles falam. mencionar, e aí é um equilíbrio do educador em saber mediar esse espaço de fala sem que o estudante tenha que falar da família dele, sabe? Porque o problema da família dele, especificamente, eu posso chorar junto com ele, mas eu não posso resolver, sabe? Sim, eu sei como é que é esse impasse, é muito E aí a duro. gente só segue Quando o você impasse, ganha assim, trabalhar confiança. o coletivo, no geral, assim, sabe? Mas o coletivo passa pelo familiar, passa pelo corpo, assim. E é muito Olha, importante saber isso. a nossa entrevista está terminando, voou, porque, nossa, quanta coisa bacana você ensinou para gente. E essa questão do pensar, né, do provocar, do humanizar as pessoas, que é o que a gente quer, né? A gente quer para a gente e a gente quer para todo mundo. E aí a minha última pergunta para você por hoje é a seguinte: eu perguntei primeiro o que você viu que mudou na vida deles em relação ao seu trabalho. Agora eu quero saber o que mudou na sua vida em relação a esse trabalho, com contato com tantas pessoas diferentes, com tantas restrições, com tanta carência mesmo. O que que mudou no Pedro? Qual lição você recebeu e você quer dividir agora com o público do Educação? Eu costumo pensar assim para mim, que da mesma forma que eu criei o Pensadores Cariocas, o Pensadores Cariocas me criou também, sabe? Criou um novo Pedro, assim, no mundo, sabe? Que eu acho que, assim, sabe? Eu acho que a palavra-chave, assim, sabe? Para quem tá de frente com um projeto desse, assim, é responsabilidade, sabe? Que é uma coisa que é uma palavra que a gente precisa aprender mais sobre isso, sabe? Responsabilidade, sabe? Que é uma coisa que tá no coletivo, sabe? Tá no si mesmo. É uma palavra que... Se eu vou parar para pensar, é 24 horas de pensamento e tem que ter responsabilidade, sabe? Quando você toca numa outra vida, sabe? Quando tem alguém que pode confiar em você e você pode, de um dia para o outro, ser a principal referência desse alguém, sabe? Sim. Você está falando de empatia. Você está Eu falando gosto de. muito de Você falou da empatia. palavra carência, eu gosto de pensar a palavra potência, né? Tem uma frase que eu gosto muito do. Ótimo, perfeito, muito melhor. Marcelo Yuca, que ele vai falar, né? É só regar os lírios do gueto que o Beethoven negro vem para se mostrar. Então é isso, sabe? Quando a gente tenta Lindo. regar
os lírios do gueto, né? Tipo assim, eu acho que é uma missão, sabe? Porque tem muito Beethoven, tem muita galera potente, sabe? Assim, tipo, Muita, mas e poder muita, pegar essa potência e falar, muita, muita. cara, vai, essa menina cristal que eu citei, sabe? Cara, se eu pudesse, assim, tipo, ela vai, pega um palco aí pra você, que ela e vai longe. Pessoas que têm um talento, sabe? Tem potência, e aí, tipo assim, sabe? E aí eu acho que é isso, sabe? É fazer essas. Mostrar pra pessoa, pelo menos, a potência dela, fazer com que tire tantas camadas de impotência, de repressão, na educação formal aqui do burro que tá na cabeça de muita gente, fala, cara, você tem sua potência. E isso te potencializou também. Eu acho que a grande Isso me lição potencia é essa. exatamente. Exatamente. Como eu acho que a lição que fica, pelo menos para mim, é que essa troca, que a colaboração, que a empatia, que pensar no coletivo contribui para todo mundo, potencializa todo mundo. E se está todo mundo potencializado, a vida há de ser melhor. Pedro, quero muito agradecer a você por essa entrevista maravilhosa. Parabéns pelo seu trabalho, pelo que você tem conseguido fazer ali naquele espaço ou nos espaços que você atua. Eu sei exatamente do que você está falando, que é às vezes sentir uma sensação de impotência porque você não pode resolver, mas você está escutando e de alguma forma você quer contribuir. E eu vou te falar, parabéns, sucesso e volte mais vezes para ensinar mais coisas para gente, para compartilhar mais emoções, sentimentos e inspirações. Muito Obrigado, obrigada mesmo. Jéssica, pela oportunidade aí de ter esse espaço de fala e vida longa ao programa também. Tamo junto. Tamo junto. Espera aí um minutinho que eu vou me despedir do pessoal que está em casa e já volto para conversar um pouquinho com você, tá bom? Bom, obrigado. E para você que ficou com a gente até agora, um abraço bem quentinho. E até segunda que vem, às 9 horas da noite, aqui na TV Alérgica, canais 12 da NET e 10.2 em sinal aberto. Educação, se você não se envolver, não cola. Saúde, saúde e até lá!